Boa noite a todos do canal. Me chamo Rafael e o que vou relatar agora... Não me contaram, não ouvi em um bar. Eu sei que Satã existe. E afirmo isso com certeza porque ele faz parte da minha vida diariamente. Eu sei que mais de um já se perguntou pelo menos uma vez se é possível fazer um pacto com o diabo. Claro que é possível, eu fiz. E vou contar minha experiência exatamente para que não fiquem com vontade de fazer o mesmo. É o pior erro que podem cometer nas suas vidas. Para compreender minha história, é necessário que saibam quem foram meus progenitores. Minha mãe foi a terceira de 5 irmãs. As duas mais velhas e as duas mais novas tinham algo em sua personalidade que as destacava, mas minha mãe nunca se destacou em nada. Não era forte, não era inteligente, não era popular e também não se destacava por sua beleza. Sabendo que seria difícil conseguir um bom emprego, optou por fazer algo que lhe desse dinheiro e que, ao mesmo tempo, a satisfizesse ao prejudicar pessoas. Ela procurava homens ricos, casados e com filhos, os envolvia, engravidava deles e, chegando o momento, os ameaçava de contar tudo se não recebesse uma quantia incrivelmente generosa de dinheiro. Como resultado disso, fui o menor de 4 irmãos, todos de pais diferentes. Isso é tudo o que posso dizer sobre minha mãe. Quanto ao meu pai, nunca o conheci, nem mesmo por fotografia, nada. Minha mãe disse que meu pai era satanista e que eu nasci do único encontro deles. Sou o fruto de um encontro não consensual. Minha mãe sempre se certificou de me lembrar que eu não deveria ter nascido. Nunca me quis. Em repetidas ocasiões, repetia que deveria ter me tirado. Ela sempre falava sobre como perdeu um pretendente muito bom porque ficou grávida de mim. Não tem ideia do quanto é horrível sua própria mãe dizer que se arrepende de ter te trazido ao mundo. Assim cheguei ao mundo, indesejado, repudiado por quem me deu a vida, condenado a sofrer, destinado a mendigar uma gota de afeto a cada dia de minha maldita e miserável existência. Eu vivia um inferno todos os dias. Minha mãe sempre me tratou de maneira diferente dos meus irmãos mais velhos. Ela nunca foi carinhosa com eles, mas quanto mais dinheiro eles enviassem, menos mal ela os tratava. Então, claramente, eu sempre recebia o pior: os golpes, os gritos e os insultos. Minha mãe sempre teve solvência econômica. Recebia muito dinheiro por seu silêncio. E mesmo assim, sempre tentava economizar tudo o que podia quando se tratava de comprar coisas para mim. Não estou falando de brinquedos. Refiro-me ao fato de que sempre me coube roupas ruins, às vezes até rasgadas, incluindo sapatos e meias. E até minha comida era diferente da dos meus irmãos. Entendo que há pessoas que não têm comida. Estou ciente de que existem crianças que jamais tiveram o básico. Essa não é a minha queixa. O que me enchia de raiva era que, enquanto meus irmãos usavam tênis com luzes e camisetas novas, eu andava descalço e até mesmo com roupa íntima velha e desgastada. A única coisa valiosa que possuí foi um pingente de quartzo negro que um dia amanheceu debaixo do meu travesseiro. Eu o coloquei assim que o encontrei. Minha mãe quase teve um infarto quando me viu com o pingente, enquanto gaguejava de nervosismo. Confessou-me que usava aquilo na noite em que eu fui concebido. Percebi que ela sentiu medo, inclusive parou de me bater por alguns meses. Depois, o medo passou e as surras retornaram. Ainda guardo o pingente até hoje. Sempre odiei meus irmãos. Os odiava com todas as minhas forças. Eles eram cruéis comigo o tempo todo porque sabiam que minha mãe nunca faria nada para me defender. Me arrastavam pela casa puxando meu cabelo. Me trancavam em lugares pequenos. Me batiam. Me cuspiam. Me insultavam. Eram uns desgraçados. E tenho certeza de que estão ardendo no inferno. Em uma ocasião, me subiram em uma árvore e me empurraram. Quebrei um braço e algumas costelas. Foi a única vez que minha mãe me levou a um hospital. Lembro-me de ver uma pitada de preocupação em seu rosto. É a melhor lembrança que tenho dela.
Minha vida era uma porcaria. Não havia absolutamente nada de bom nela. Então me refugiei na cannabis. Ela me ajudava a escapar dos meus problemas. Funcionou por um tempo, mas minha vida piorava a cada dia. Então, aos 13 anos, comecei com substâncias mais potentes. Toda minha estadia no ensino médio foi horrível e repugnante. Eu sempre fui muito magro, o que me tornava um alvo fácil. Apanhava pelo menos uma vez por semana. Nunca era uma briga de um contra um, então eu não tinha chance de me defender. Como se minha vida não fosse suficientemente miserável, em uma ocasião tive a terrível ideia de me declarar para a garota que gostava. Ela zombou de mim na frente de todos, me humilhou até cansar. Isso foi a gota d'água. Eu não estava disposto a suportar mais uma zombaria. Então, com lágrimas nos olhos e cheio de impotência, agarrei a garota pelo pescoço e dei um tapa em seu rosto. Foi a primeira vez que desferi um golpe. Logo, todos que estavam rindo de mim ficaram em silêncio. Suas expressões zombeteiras mudaram, estavam surpresos. Fui expulso da escola, claro. Sinceramente, isso não me importou. O problema foi ter que contar para a minha mãe. Ela ficou furiosa e, enquanto me dava a maior surra da minha vida com um cinto molhado, aproveitou para me lembrar que a minha existência tinha sido um erro. Depois que minha mãe se cansou de me bater e meus odiosos irmãos foram rir de mim, saí de casa e peguei um brinco de ouro que tinha caído da minha mãe enquanto ela me batia. Levei esse brinco a uma loja de penhores e o troquei por um momento de paz e tranquilidade. De repente, de longe, houve um estrondo forte vindo da minha casa. Alguns vizinhos começaram a gritar. Parece que algo havia acontecido por lá. Suponho que tenha sido um descuido da minha mãe, ou talvez a estupidez dos meus irmãos. Mas algo aconteceu e o botijão de gás explodiu. Os bombeiros conseguiram resgatar minha mãe e meus três irmãos ainda com vida. Todos foram levados para o hospital, mas estavam gravemente feridos. Minha mãe não conseguiu sair do hospital para continuar me batendo. E meus irmãos também não se recuperaram para continuar zombando de mim. Julguem-me se quiserem, mas a verdade é que, quando soube que estava sozinho, senti que tinham tirado um grande peso das minhas costas. Ninguém quis cuidar de mim, já que minha mãe nunca se deu bem com suas irmãs. Acabei em um orfanato administrado pela Igreja Católica. Nisso eu já tinha 15 anos. Não sei como são todos os orfanatos, mas posso falar sobre aquele em que estive e posso garantir que definitivamente não era um lugar agradável para se viver. Muitas das crianças e adolescentes que supostamente foram resgatados sofriam com maus tratos. Naquele orfanato fiz um amigo que tinha sérias alterações cerebrais. Era divertido, ria das minhas piadas, tratava-me bem, mas tinha algo sombrio. Uma vez ele me contou que, em uma ocasião, algumas pessoas o usaram em um ritual satânico. Suas pupilas dilataram muito quando me contou sua experiência traumática. Quando ele contou pela segunda vez, mudou alguns detalhes. Então nunca soube se o que me dizia era totalmente real. Enfim, alguns de nós eram enviados para as ruas para trabalhar. Nos davam coisas para vender ou nos vestiam de maneira a despertar piedade e assim conseguir dinheiro. Eu ia aos cruzamentos para limpar vidros. Aproveitava para me distrair e assim poder usar algo. Aquele orfanato era estranho. Às vezes, à noite, quando supostamente todos deveríamos estar dormindo, pessoas estranhas chegavam, se reuniam no pátio e faziam coisas estranhas. Um dia, chegou ao orfanato um casal estranho. Passearam pelo prédio e, quando passavam por uma das freiras, elas se curvavam, ou melhor, a velha freira que administrava o orfanato beijou a mão deles. Eu estava observando tudo do segundo andar. De repente, o casal percebeu que eu os estava observando e me fez um sinal para me aproximar. Enquanto eu caminhava em direção a eles, uma das freiras me olhou com raiva e disse algo a eles. O homem se virou para ela com cara de irritação e a esbofeteou com muita força.
Sorri ao ver isso. A esposa do homem percebeu e sorriu para mim também. Assim que cheguei perto do casal, o homem, enquanto segurava meu pingente de quartzo negro, perguntou se as freiras me tratavam mal. Imediatamente soube que esse homem sabia algo sobre o pingente. Me senti à vontade e contei sobre todos os maus tratos. O homem virou o pescoço, mostrando que estava irritado. A mulher acariciou meu cabelo e disse que toda aquela bobagem havia acabado, que eles me levariam com eles. O casal e eu fomos até a mãe superiora. O homem disse que eu ficaria do lado de fora com a esposa, enquanto ele entrava para conversar com a freira. Também me pediu meu pingente, e eu o emprestei. Não sei exatamente o que aconteceu lá dentro, mas houve barulho. Depois de uns 5 minutos, o homem saiu. Por curiosidade, olhei para a velha antes que ele fechasse a porta e percebi que a freira tinha um ferimento na boca e estava sangrando. Assim que vi o veículo em que o casal estava, ficou claro que tinham muito mais dinheiro do que minha mãe já teve. A casa deles era gigantesca, com 2 andares e ocupando o espaço de 4 casas normais. Tinha palmeiras na entrada. Era de cor cinza claro, com contrastes em um cinza mais escuro. Na garagem tinham mais 3 veículos. Entramos na casa. Era espetacular por dentro, toda pintada de branco. A grade da escada que levava ao 2º andar era de cor creme. Havia vasos com plantas exóticas por toda parte. Me levaram para o 2º andar e fomos a um quarto grande com cama, guarda-roupa, televisão e uma prateleira com vários livros, além de ter seu próprio banheiro e chuveiro. A mulher me disse que dentro do guarda-roupa havia roupas que eram do seu falecido filho. Pediu para eu experimentar e separar o que ficaria para mim e o que não. Agradeci-lhes e disseram-me que voltariam em breve. Tomei um banho, experimentei as roupas. A maioria ficava um pouco grande, mas estava tudo bem. Então decidi ficar com todas. Todas as roupas no armário eram pretas, camisas e camisetas, tudo era preto. Algumas eram completamente lisas, outras tinham algumas estampas com designs curiosos. Eu gostei das roupas. A mulher voltou ao quarto, abri a porta. Ela me olhou com os olhos bem abertos e brilhantes. Acontece que eu estava usando naquele momento um moletom que era um dos favoritos do filho falecido do casal. Ela disse que a comida estava pronta, descemos para o jantar. A mesa era oval, de vidro, com 7 cadeiras brancas. E tudo era iluminado por um enorme candelabro. A cadeira principal, onde o homem se sentou, era muito peculiar, com descanso de braços adornados com caveiras. A mulher percebeu que essa cadeira me surpreendeu. Então riu um pouco e me disse que as caveiras não eram reais. A jovem que trabalhava na casa serviu a comida e águas saborizadas. Aquela refeição foi a melhor que eu já tinha experimentado na vida. Não havia comparação. Era massa, purê de batata e peito de frango recheado com frios. Delicioso. O que mais gostei foi que, pela primeira vez em meses, estava comendo uma refeição quente. O homem me perguntou se eu já tinha experimentado álcool. E eu disse que sim. Então ele trouxe uma garrafa de vinho e serviu para nós 3. Brindamos, porque a partir daquele momento, seríamos uma nova família. Eles tinham recuperado o filho que perderam, e eu ganhei os pais que nunca tive. Os meses se passaram. Eles realmente me tratavam como um filho. Nunca hesitaram em falar sobre o filho que perderam, mas nunca fizeram comparações entre ele e eu. Eu confiava tanto neles, me sentia tão confortável com eles que uma vez me atrevi a perguntar o que havia acontecido com o filho deles. Eles responderam que ele havia tomado uma decisão importante em sua vida. As coisas deram errado. Ele não soube lidar com a situação e morreu. Algo com o qual eu estava me acostumando era o humor tão pesado que eles tinham. Era um humor tão negro que, mesmo depois de me contarem o que aconteceu com o filho deles, o homem deu um tapinha nas minhas costas e disse: "Tranquilo, ele não era ciumento. Não vai vir te atormentar à noite."
Fiquei desconcertado. O homem começou a rir, depois a mulher. E finalmente eu ri também. Eu estava me adaptando ao jeito deles de viver e gostava disso. Quando completei 16 anos, o homem, a quem já chamava de pai, me levou a um lugar estranho, uma cabana afastada da cidade. Dentro, havia quadros de pinturas curiosas, paisagens desoladoras, cemitérios, locais infernais, e a maioria dos quadros tinha demônios grotescos pintados. Houve um que chamou muito minha atenção. Era uma criatura magra, com 6 braços longos e 100 pernas. A criatura segurava 4 cabeças, 3 de homens e 1 de mulher. Não pude deixar de lembrar da minha falecida família. Eu estava certo de que eles estavam apodrecendo no inferno. Então esse quadro era perfeito para mim. Meu pai o comprou para mim e o coloquei no meu quarto. Meu novo pai também era meu melhor amigo. Ele trabalhava praticamente todos os dias. Geralmente descansava de 1 a 4 dias por mês. Sempre, antes de ir trabalhar, ele me acordava para tomarmos café da manhã juntos. Às vezes até me levava ao trabalho, pois era um executivo de uma empresa de móveis para o lar. Quando eu ficava em casa, passava o dia todo fazendo atividades com minha nova mãe. Assistíamos a filmes, colocávamos discos de música e jogávamos jogos de aposta. Às vezes, não com muita frequência, minha mãe saía e me deixava em casa com a moça que ajudava nas tarefas domésticas. Nos deixava sozinhos, vocês devem saber para quê. À tarde, quando meu pai voltava do trabalho, geralmente nos levava para jantar ou ao cinema. Eu me sentia feliz como nunca me sentira antes. Devo esclarecer que meus pais nunca me disseram que me amavam, mas não era necessário. Eles demonstravam isso todos os dias. Durante todo esse tempo, eu estava recebendo aulas de professores particulares e, quando completei 17 anos, já estava pronto para ingressar na universidade. Também havia aprendido a dirigir. Uma tarde, enquanto meu pai e eu tomávamos um uísque, perguntei sobre a primeira vez que nos vimos naquele orfanato, quando ele segurou meu pingente. Eu queria saber se ele sabia alguma coisa sobre o pingente. Meu pai me disse que o meu pingente era muito mais valioso do que eu podia imaginar, que tinha um significado grandioso, mas que ainda não era o momento de falar sobre isso. Ele disse que eu deveria completar a maioridade primeiro e então ele poderia me contar tudo. Os meses se passaram, entrei na universidade. Já havia se passado anos desde que eu tinha estado em uma escola, e a última vez foi naquela ocasião em que me expulsaram humilhantemente. Então, eu estava um pouco nervoso no meu primeiro dia na universidade. Felizmente, o ambiente era completamente diferente do ensino médio. O tempo passou e finalmente completei 18 anos. Chegara o momento da grande revelação. Durante o jantar, meus pais e eu nos sentamos na sala de jantar. Em certo momento, meu pai olhou para mim e disse: "Sua mãe e eu fazemos parte de uma comunidade satanista." Fiquei paralisado naquele momento. Então, minha mãe revelou que o pingente que eu usava era o bilhete de entrada para a comunidade de Satanás. Meu pai colocou a mão no meu ombro e disse que algumas pessoas queriam me conhecer. Ele afirmou que era hora de me juntar ao culto, hora de servir a Satanás. Eu estava completamente chocado, não sabia o que dizer, senti muito medo. Minha mãe percebeu que eu estava assustado, segurou minha mão e disse: "Sua vida antes de vir para nós era uma vida ruim. Aqui você tem tudo, é feliz. E tudo o que seu pai e eu oferecemos a você foi presente de Satanás. Ele só quer o melhor para você." Eu estremeci quando ela disse isso. Era verdadeiramente arrepiante. Mas ao mesmo tempo senti o calor de uma mãe que me amava. E estava convencido de que ela jamais me faria mal. Então concordei. Levantamos da mesa, entramos no carro do meu pai e ele dirigiu por horas até chegarmos a uma antiga fazenda no meio do nada. A fazenda era bastante sombria, sem iluminação, tomada pela vegetação. Havia muitos veículos lá, a maioria de luxo ou esportivos. Também havia caminhonetes e motocicletas.
Havia até mesmo um helicóptero. Ficou claro que as pessoas presentes deviam ser de grande poder e riqueza, dos círculos mais altos da sociedade. Dentro da fazenda, várias casas estavam dispersas. Meu pai estacionou perto de uma delas, descemos e entramos. Dentro, tudo parecia normal, abandonado, mas normal. Havia uma escada que levava ao porão. Descemos, eu na frente, escoltado pelos meus pais. Lá embaixo, uma missa estava acontecendo. Todos estavam vestidos de preto, não de túnicas, mas de roupas normais, todas pretas. No centro havia um corpo, com um pentagrama desenhado com sangue. O sinistro pentagrama, com pelo menos 3 metros, estava cercado por velas. Atrás do pentagrama havia uma gaiola com um corvo. E bem atrás da gaiola havia um altar com vários livros, onde estava o sumo sacerdote, rezando, usando uma túnica e uma máscara. Meus pais e eu caminhamos entre a multidão até ficarmos diante do pentagrama. Então o sumo sacerdote me olhou e fez um discurso de boas-vindas. Foi um discurso extenso. Quando terminou, todos os presentes começaram a rezar em voz muito baixa, como sussurros. Era arrepiante. Ainda mais porque os à minha direita rezavam algo e os à esquerda rezavam outra coisa. Minha mãe me disse ao ouvido para eu me despir, que nada ia me acontecer, que era parte da iniciação. Não quis questionar minha mãe, então simplesmente fiz o que ela pediu. Então meu pai, com a ajuda de outros 2 homens, retirou o corpo que estava no centro do pentagrama. Em seguida, minha mãe me levou para que eu ocupasse o lugar onde o corpo sem vida estava. Fiquei deitado sobre um pentagrama de sangue. Estava pegajoso, repugnante e cheirava mal. Estava começando a ficar tonto. As pessoas começaram a rezar cada vez mais alto e rápido. Meus batimentos cardíacos aceleraram. Achei que ia ter um ataque cardíaco. Então ouvi a abertura da gaiola. O sumo sacerdote pegou o corvo. Ele se posicionou para que seus pés ficassem ao lado da minha cabeça. Então todos ficaram em silêncio. O silêncio envolveu todo o ambiente. O sumo sacerdote, com voz forte, disse algumas palavras em uma língua estranha e, em seguida, sacrificou o corvo e todo o sangue caiu sobre o meu rosto. Aquilo foi demais, então desmaiei. Só recuperei os sentidos no dia seguinte. Estava no meu quarto. Sentia-me limpo e fresco, como se tivesse tomado um banho. Sabia que algo dentro de mim havia mudado. Saí do meu quarto e fui para a sala de jantar, onde meus pais estavam almoçando. Sentei-me com eles e conversamos sobre o que aconteceu no ritual. Também fiz muitas perguntas sobre a seita satânica à qual agora eu pertencia. Ao contrário do que muitos podem pensar, o satanismo não é uma grande organização mundial com células por todos os lugares. Sim, há seitas satânicas em cada cidade, mas não necessariamente estão relacionadas. Explico. O satanismo se divide em 2 correntes principais: o satanismo teísta e o satanismo ateísta. O satanismo ateísta pode ser avelano ou não avelano. E o satanismo teísta tem tantas variações quanto as religiões judeu-cristãs. Além disso, ambas as correntes satânicas podem ser luciferinas ou não luciferinas. Acho que essa breve explicação é suficiente para entender que o satanismo não é algo fácil de compreender. Então, cada seita satânica é única, pois cada uma adota rituais e ensinamentos de qualquer variante do satanismo e os funde como quiser, sem limites. Enfim, desde que me juntei à seita satânica, comecei a melhorar em todas as matérias da universidade, pois fazer parte de uma comunidade dessas não se trata apenas de adorar o diabo. Também é necessário adquirir muito conhecimento para participar de debates intelectuais que enriqueçam a mente. Assim, além das aulas na universidade, eu tinha aulas de satanismo. Por quase 8 meses, recebi lições sobre aquele trecho bíblico onde Eva convence Adão a comer o fruto proibido no paraíso. O sumo sacerdote,
explicou que ali no paraíso nasceu o primeiro mandamento satânico, ou seja, a anarquia. Quanto mais tempo passava na seita, mais minha personalidade mudava. Tornei-me uma pessoa confiante, egocêntrica, muito culta e adquiri uma grande habilidade de expressão e liderança. Isso me tornou muito popular. Todos queriam estar no meu círculo de amigos e eu tinha uma variedade de garotas para escolher, saindo com uma diferente a cada fim de semana. Durante toda a minha estadia na universidade, sentia-me poderoso e superior. Ninguém ali jamais soube qual era minha religião, nem houve uma leve suspeita, pois, embora me vestisse sempre de preto, nunca usei colares ou anéis com caveiras ou algo do tipo. Também não ouvia música rock ou metal. Nunca foram do meu agrado, sinceramente. Formei-me como o melhor da turma. Ficou claro que eu não precisava procurar emprego, já que meus pais me davam tudo. Mas caso quisesse trabalhar, era tão fácil quanto dizer ao meu pai, e ele me acomodaria na empresa de móveis. Decidi dedicar-me 100% ao culto. Nesse tempo, meu conhecimento aumentou consideravelmente. Aprendi a realizar rituais complexos e perigosos. Inclusive, comecei a desenvolver certas habilidades que iam além do humano. Por respeito ao culto, não posso revelar muito, mas posso confirmar o que sei que muitos estão pensando. Há sacrifícios da nossa própria espécie. Não são muito frequentes, mas acontecem. As pessoas também contam que as seitas pegam crianças e bebês para rituais. A única coisa que direi é que nunca se deve negligenciar seus filhos. E também não se deve permitir que estranhos se aproximem deles. É preciso ter muito cuidado. Em determinado momento, o sumo sacerdote disse que havia chegado a hora de mostrar que eu entendia o satanismo e que tinha a capacidade de transmiti-lo. Assim, eu deveria trazer uma pessoa para se juntar à seita. Foi então que entrei em contato com uma ex-colega da universidade, uma garota tímida e discreta. Ela nunca mostrou interesse em mim, então para mim era um desafio. Eu estava determinado a fazê-la se juntar à comunidade. Encontrei-me com ela para almoçarmos. Ela me contou que não teve muita sorte depois da universidade e estava trabalhando em uma biblioteca. Disse a ela que não teria problemas em arrumar emprego para ela na empresa onde meu pai administrava. Ela recusou a princípio, mas insisti e ela concordou. Naquela noite, durante o jantar, conversei com meu pai e ele disse que no dia seguinte demitiria a secretária para que essa garota ocupasse imediatamente o cargo dela. Antes de dormir, liguei para minha ex-colega e disse a ela que já havia conseguido o trabalho. Ela ficou um pouco indecisa, mas assim que mencionei que o salário era 4 vezes maior do que o que ela ganhava na biblioteca, ela aceitou. Meu pai proporcionava a ela muitas facilidades no trabalho e eu tornei-me seu melhor amigo. Na verdade, minha mãe a convidava para passeios de vez em quando. Transformamos completamente sua vida. Finalmente, confessei a ela que meus pais e eu pertencíamos a uma seita satânica e a convidei a se juntar. Garanti que tudo o que tinha se multiplicaria e ela aceitou. Levei-a até aquele antigo rancho, exatamente como meus pais fizeram comigo. Descemos juntos até o porão, caminhamos até o pentagrama de sangue, ajudei-a a se despir e permaneci ao seu lado quando o sumo sacerdote deixou cair o sangue de corvo sobre seu rosto. Eu tinha cumprido a missão. O sumo sacerdote me parabenizou. Meus pais estavam orgulhosos e eu me sentia maravilhoso. Sentia-me ainda melhor quando meu pai, à sugestão do sumo sacerdote, me presenteou com um carro como recompensa. O tempo passou, e numa noite, durante o jantar, meu pai ficou muito sério e disse que chegara a hora de tomar uma decisão. Eu estava um pouco desconcertado. Ele esclareceu que, independentemente do que decidisse, eles me apoiariam e nada mudaria entre nós. Fiquei gelado quando meu pai disse que eu precisava decidir naquele momento se queria oferecer minha alma a Satanás em troca de poder. Eu não sabia o que responder.
Ser satanista é uma coisa. Ceder a alma ao diabo é algo completamente diferente. Minha mãe segurou minha mão e disse que nenhum deles dois tinha feito o pacto com Lúcifer, que não era necessário. No entanto, meu pai era diretor da empresa de móveis porque não fez o acordo. Se o tivesse feito, seria o dono. Ela também me alertou que seu filho falecido aceitou fazer o pacto com Satanás, mas não sobreviveu ao processo. Senti muito medo naquele momento, mas ao mesmo tempo, um fogo dentro de mim estava me consumindo. Eu tinha a oportunidade de conseguir tudo o que quisesse. Eu aceitei. Meu pai me deu tapinhas nas costas. Minha mãe me abraçou, dizendo que tudo ficaria bem. Na noite seguinte, meus pais me levaram ao local determinado. Entramos numas cavernas e caminhamos por horas, tanto que pensei que não conseguiríamos sair de lá. Finalmente chegamos a um lugar estranho. Havia ossos no chão, nas rochas havia linhas feitas com sangue, mas o mais estranho era o poço. Um poço tão escuro e profundo que, mesmo com minha lanterna, não conseguia ver nada no seu interior. Havia uma corda pela qual era possível descer. Meus pais disseram que eu só precisava entrar no poço. Não era necessário descer até o fundo. Apenas até onde eu conseguisse e depois subir novamente. Mas quanto mais eu descesse, mais poder eu obteria. No entanto, eles me avisaram que, se soltasse a corda e caísse, seria meu fim. Eu quis voltar atrás. Estava me arrependendo. Juro que estive prestes a sair correndo dali. Mas então lembrei da vida repugnante que tinha antes de chegar aos meus novos pais. Na minha mente, Satanás me resgatara da miséria. Então decidi entrar no poço. Nunca fui muito atlético. Então não arrisquei descer muito. Estar lá na escuridão completa, comecei a ouvir coisas tão horríveis que assombrariam qualquer um. Podia ouvir dentes rangerem, ossos se quebrando, lamentos, choros e súplicas. Podia ouvir fogo e um rio. Quando comecei a sentir que minhas forças estavam diminuindo, saí imediatamente. Estava completamente em choque. Assim que saí do poço, meu pai pegou minha mão e furou um dos meus dedos para que sangrasse. Depois fez com que eu desenhasse uma linha com meu sangue em uma rocha. Eu estava completamente atordoado, nem me lembro de como saímos de lá. A partir desse momento, comecei a ter pesadelos muito vívidos, nos quais demônios me visitavam. Isso gerou ansiedade, tanta que eu acordava de madrugada para comer, comia muito e não me saciava nunca. Comecei a notar mudanças no meu corpo, em vez de engordar. Quanto mais eu comia, mais músculos eu ganhava. Até minha altura aumentou. Tinha desenvolvido a capacidade de beber sem ficar embriagado. Consumia garrafas inteiras sem nenhum efeito. Escolhia a mulher que eu queria. Tudo parecia ao meu alcance. Comecei a mexer com apostas, sempre ganhava, o que me trouxe inimigos. No entanto, não era difícil afastá-los do meu caminho. Eu me sentia verdadeiramente poderoso, ganhando dinheiro fácil, comendo e bebendo de tudo sem problemas, podendo ter uma mulher diferente a cada dia. Eu me considerava o rei do mundo, pois nada me faltava. Então, um dia, minha mãe morreu. Ela teve um infarto fulminante. Satanás foi gentil com ela. Morreu enquanto dormia, sem sofrimento. Eu me senti terrivelmente mal, mas pensei que poderia superar. O problema foi que 2 dias depois, meu pai também se foi. Morreu em seu quarto. Mais uma vez, perdi a minha família e fiquei completamente sozinho. Eu estava cheio de dinheiro, cheio de mulheres, cheio de tudo, e ainda assim me sentia completamente só. Eu tinha tanta tristeza que mergulhei em uma forte crise psicológica. O sumo sacerdote me ajudou a sair da crise. Todos na seita me acolheram, mas nada preenchia o vazio no meu coração. Pouco a pouco, a tristeza se transformou em raiva. Minha indignação era tão intensa que ultrapassava todos os limites. Certa noite, num bar, um sujeito derramou sua bebida na minha roupa. E isso foi o suficiente para que eu o agredisse. Garanto que ele nunca mais ousou derramar bebida na roupa de ninguém. Eu estava tão cego pelo ressentimento em relação à vida
e tão cheio de soberba que um dia desferi palavras cruéis contra a moça que me ajudava em casa e ela se demitiu naquele momento. Agora, não só precisava lidar com a minha existência, mas também manter uma casa grande. Obviamente não conseguia cumprir uma tarefa tão grande, então contratei alguém, mas a pessoa também pediu as contas devido ao jeito que eu a tratava. E assim foi com vários funcionários. Por fim, decidi vender a casa. A partir desse momento comecei a viver em hotéis. A venda da casa e o seguro de vida deixado por minha mãe eram suficientes para viver confortavelmente por muitos anos. Com o passar dos anos, perdi o prazer na companhia das mulheres. A comida perdeu o sabor. E como não podia me embriagar, não conseguia esquecer meus problemas nem por um segundo. Entorpecentes também não faziam efeito. Acabei me afastando da seita. Minha vida tornou-se uma completa miséria. Ao sair às ruas e ver as pessoas sorrindo, eu me enchia de inveja. Sentia raiva porque os outros podiam ser felizes, enquanto eu não podia. Tentei contra mim mesmo, mas nunca consegui. As balas emperravam, as cordas se rompiam, o carro não ligava. Eu não tinha controle nem sobre a morte. Até hoje, tenho pesadelos, com demônios me atormentando todas as noites. Ainda acordo de madrugada para comer, sem poder saciar minha fome. Sou infeliz e não posso fazer nada a respeito. Estou condenado a viver até que chegue a hora de entregar minha alma. Um dia eu tinha tudo. Hoje moro num hotel amargurado, completamente sozinho, sem uma única pessoa no mundo que se preocupe comigo. Espero que conhecer minha experiência seja o bastante para que entendam que não se deve vender a alma ao diabo. Essas coisas não são brincadeira e arruinarão suas vidas se o fizerem. Não busco redenção ao contar minha história. Na verdade, não me interessa o céu. Mas, sinceramente, não desejo a ninguém terminar vivendo da forma como vivo. A única consolação, às vezes, é a certeza de que, quando morrer, poderei me reunir com meus pais adotivos, já que nós três estaremos no inferno. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, comente e compartilhe. Canal Chiquita Focada agradece.